A história do país preservada e à disposição dos brasileiros. O Arquivo Nacional do Rio de Janeiro guarda documentos raros, como a Lei Áurea e as Constituições Brasileiras. Lá também está o segundo maior acervo de imagens em movimento do Brasil. E o trabalho desenvolvido pela instituição foi reconhecido pela Academia Brasileira de Cinema. A premiação é uma homenagem a instituições e pessoas que se destacam na preservação do patrimônio audiovisual do país. THANKS FOR JOINING US. Dentro dessas latas estão histórias que marcaram o cinema brasileiro. Aqui no Depósito de Filmes do Arquivo Nacional é onde ficam guardadas as Matrizes, nome dado às películas originais de diversos filmes produzidos no país. A temperatura e a umidade do ambiente são controladas e, de tempos em tempos, o material é avaliado e restaurado. Nas prateleiras estão clássicos como Rio 40 Graus, de Nelson Pereira dos Santos, que inspirou em 1950. 55 outros diretores a retratarem a realidade brasileira. As pessoas imaginam a preservação como algo apenas de você preservar o objeto. É, o que é importante para o Arquivo Nacional, além desse tipo de preservação, é disponibilizar o acesso à informação do documento. Porque senão não tem por que você preservar aquele documento. O Arquivo Nacional ele se destaca por isso, né? Ele, ele disponibiliza o seu acervo. Ele difunde o seu acervo através de exposições, de festivais, de, de publicações, de seminários. Além dos filmes nacionais, o acervo de imagens em movimento conta com cinejornais, publicidade, registros domésticos, programas antigos de TV e vídeos institucionais. Entre as imagens mais antigas estão a do voo de balão de Santos Dumont no Brasil no século XIX. E a do funeral de Rui Barbosa, na década de 20 do século passado. São cerca de 35 mil títulos e 130 mil rolos de filmes. É o segundo maior acervo da categoria no país, atrás apenas da Cinemateca Brasileira. Entre os tesouros do Arquivo Nacional estão os cartazes dos filmes produzidos durante a ditadura militar, nas décadas de 60, 70 e 80. Todos eles trazem um carimbo com uma assinatura mostrando que tiveram que ser Aprovados pela censura da época. Além dos cartazes, o Arquivo Nacional também preserva as cenas cortadas dos filmes, junto com o documento oficial explicando o porquê da censura. Pela importância de todo esse acervo audiovisual, o Arquivo Nacional recebeu o Prêmio Especial de Preservação da Academia Brasileira de Cinema durante o Grande Prêmio do Cinema Brasileiro de 2015. Ser reconhecido pela classe cinematográfica é muito importante, então são os profissionais, as instituições. De cinema que reconhece o trabalho que o Arquivo Nacional vem fazendo, sei lá, em mais de 30 anos, na, na, na colaboração à preservação do, do acervo audiovisual brasileiro. É possível assistir de graça às imagens públicas preservadas pelo Arquivo Nacional na internet. São mais de 4.300 vídeos disponíveis. E as imagens preservadas pelo Arquivo Nacional, anote aí, estão na página zapiens.br.